Radar 101. Notícias. Internautas do Radar 101, acompanhando a inauguração do Centro da Melhor Idade em Montanha, esteve presente o deputado Gildoevan Fernandes, ele que é líder do governo na Assembleia Legislativa, ex-prefeito de Pinheiros também, e o deputado que representa Montanha lá na Assembleia Legislativa. Deputado, momento importante aqui para o Norte Capixaba e para o município de Montanha? É uma alegria imensa ver essa cidade sob os cuidados de Deus e sob os cuidados de uma gestão, de uma administração do deputado Ricardo Favarato, que está cuidando bem do dinheiro do povo, está cuidando bem da nossa gente. Essa obra é maravilhosa, o Centro de Convivência da Melhor Idade, cuidando dessas pessoas que ao longo da sua vida dedicaram toda a sua força, todo o seu trabalho, cuidando das suas crianças, seus filhos, cuidando da sua família, de rosto enrugado, cabelos brancos, depois de longos anos de trabalho, mas que agora são tratados com dignidade, com amor, com carinho, pela gestão, pela administração do brilhante prefeito Ricardo Favarato. É uma alegria estar aqui. Eu que sou deputado estadual, estou na Assembleia Legislativa como líder do governo Paulo Artung, trago aqui o meu abraço, o abraço do governador Paulo Artung e os nossos parabéns para a Montanha e para esse grande prefeito Ricardo Favarato.